Ok, muito obrigado a todos. Pela primeira vez na história da Bahia, o hino ao 9 de julho tocado por alunos da rede estadual de ensino. Parabéns a todos, que é a primeira etapa. Vamos começar a trabalhar com o 7 de setembro também, o hino nacional. Se preparem, vocês vão me encontrar outras vezes. Então, boa sorte a todos agora, que possamos desfrutar das belas apresentações de todos, ok? Vamos lá, em forma, para a apresentação.